Meu nome é Carlos Alberto de Souza. My name is Carlos Alberto de Souza. And God transformed the life of my daughter. And I thought that if God transformed the life of my daughter, He could transform my life too. And today I'm a newborn. And I'm really happy today. And my life changed because I was addicted for alcohol. And now everything's different, and my life really changed, and I'm really great to God. Eu hoje sou uma pessoa muito feliz. Amém. Meu nome é Carlos Alberto de Souza e eu vim dizer que Deus transformou a minha vida através da minha filha. E eu sempre dizia assim: se Deus transformou a minha filha, podia também transformar a minha vida. E foi isso que aconteceu. Eu pedi a Deus para transformar, que eu via bebendo, viciado em álcool. Aí eu vi a transformação que Deus fez na vida da minha filha. Aí eu disse: Senhor, assim como o Senhor transformou a vida da minha filha, transforma a minha também. E Deus me transformou completamente. Hoje eu sou nova criatura. Hoje eu sou uma pessoa muito feliz. Amém.